Gilberto dos Anjos se afligia ao visualizar o início do terrível espetáculo da decomposição. Por ele, a morte bem que poderia ser simplesmente o fim de uma bateria, a retirada de uma pilha, o desligamento de um interruptor. Achava que seria mais justo se, após o óbito, restasse um corpo intacto, imune às degenerescências típicas da putrefação. Que os mortos fossem enterrados e esquecidos como bonecos desativados ou brinquedos sem uso. Abominava-o a noção de que os organismos continuassem sob 7 palmos de terra, sua jornada lenta e gradativa em direção ao limbo.